Galera, tudo bem com vocês? Bom, para quem está chegando agora, seja muito bem-vindo ou muito bem-vinda ao meu canal. Meu nome é Paula Mascari e hoje a gente vai para mais um vídeo de avaliação, mas hoje especial com essa belezinha aqui, a Ford Maverick. Então, vem comigo que eu vou te contar tudo sobre ela. Então, apresento a vocês a Ford Maverick FX4. Aqui no Brasil, a menor Caminhonete da Ford oferecida no mercado brasileiro e lá também, fora do país dos Estados Unidos, ela é a menor caminhonete da Ford. Mas lá, oferecida em outras duas versões, inclusive uma híbrida. Aqui no Brasil, ela só é distribuída nesse modelo FX4, que é a top de linha. Ela não tem uma concorrente direto, mas a gente pode falar que ela é mais espaçosa do que a Fiat Toro e muito mais potente do que uma Amarok V6. Sim, ela traz um motor 2.0 turbo, famoso EcoBoost da Ford, com 253 cavalos de potência e 38,7 kg de torque. A proposta da Ford com esse carro é trazer uma caminhonete com o conforto e a segurança de uma SUV. E eu já vou adiantar para vocês que eles conseguiram atingir o objetivo com muito sucesso. Ela é super confortável, dentro ela é muito bonita, tudo muito bem acabado, um requinte nos acabamentos que eu vou mostrar já já para vocês, mas não deixa de ser uma off-road e ela é 4x4 integral, o que traz mais segurança e também leva você para as trilhas. de oito marchas e já vou falar para vocês também, outro spoiler, ele responde muito rápido e tem uma puxada muito boa. Só para vocês terem uma ideia, ela faz de 0 a 100 em 7,2 segundos, o que é muito difícil para uma picape. Como eu já disse para vocês, ela é uma picape, mas ela tem uma proposta de ser confortável como um SUV e ela não deixa a desejar no conforto e também na conectividade, para vocês terem mais ou menos uma ideia, ela tem conectividade com Apple CarPlay e também com Android Auto, mas esses detalhes eu vou mostrar para vocês depois lá dentro do carro. Aqui na caçamba, ela traz uma capacidade de 943 litros e uma capacidade de carga de 617 quilos. Ela também tem uma capacidade de reboque de 499 quilos e, inclusive, ela traz um modo de condução específico para essa função. Falando um pouco mais sobre o conforto de uma SUV, na frente ela traz suspensão do tipo MC Person e atrás Multilink. Falando um pouco mais de segurança, ela tem também disco de freio nas quatro rodas, na frente, ventilados e na traseira, sólidos. E ela tem também, obviamente, controle de tração, de estabilidade, tem também sensores de reconhecimento de ciclistas ou obstáculos, e ela traz também cinco modos de condução, que eu vou falar um pouco mais no detalhe depois. A Ford Maverick vem com linhas muito clássicas que eu, particularmente, achei muito bonito. Eu acho que ela está realmente fazendo jus ao nome do clássico Maverick. Ela também tem todos os faróis e lanternas de LED, o que é mais um item de segurança. Lembrando que tem também ligação dos faróis automática, inclusive do farol alto. A Ford Maverick vem calçada com rodas de aro 17 e pneus Pirelli Scorpion para uso misto. Então você anda tranquilamente com conforto na cidade e também na trilha. Falando um pouco sobre o interior, eu achei tudo aqui dentro muito bonito e bem acabado. O interior é todo em duas cores combina o marrom e o azul que na minha opinião é uma combinação muito bonita. É, alguns detalhes é, no painel também são em bronze e nas portas. E ele também traz, ela também traz alguns parafusos aparentes que são bem bonitos, é, dão uma cara assim de ambiente industrial, né? O que eu achei que combinou muito é, com uma picape que tem aí como slogan a raça forte, que é o slogan da Ford, que é muito legal. É, mas tem Claro, o conforto de SUV, que essa realmente é a proposta e o objetivo. Inclusive, ela tem tapetes de borracha, são muito bonitos e trazem o nome Maverick Gravado. Também achei legal porque são muito fáceis de limpar, o que facilita aí para você ir para a trilha com o carro sem ter qualquer preocupação. Ela traz um painel de 6,5 polegadas, onde você pode acompanhar o consumo do veículo, que aqui, por exemplo, está com uma média de 9,1 é, em uso misto. E ela tem também cinco modos de condução. O normal, o rebocar, para pisos escorregadios, para lama e terra e também para andar na areia. E ela traz uma central multimídia de 8 polegadas, que, que tem conectividade com Apple CarPlay e Android, Android Auto. É, alguns detalhes que eu acho que poderiam melhorar aqui nesse caso específico é que a conexão é feita somente via cabo e o carregamento também, vez que ela não tem é, um carregador por indução. É, também é preciso usar o cabo para carregar. É, ela tem também, apesar de ela trazer uma câmera de ré muito boa, ela também não traz o sensor do sinal né, sonoro né, aquele apitinho quando a gente vai dar ré. O que pode dificultar um pouco na hora de estacionar, considerando o tamanho do carro. Inclusive, vou deixar aqui embaixo as dimensões do carro para vocês poderem acompanhar. É, o console é muito espaçoso e o que não falta aqui dentro são porta-copos e garrafas. Na porta cabe duas garrafas de até 600 ml. Aqui no console também, é, e no console central ele traz ainda um compartimento aqui no centro dos bancos, muito profundo que dá para guardar aqui muita coisa. É, e tem também um compartimento embaixo dos bancos traseiros que também cabe bastante coisa. E se você for viajar também cabe bastante coisa ali. Falando inclusive sobre os bancos traseiros é, lá atrás também é muito confortável e também é muito espaçoso, o que reforça o, a proposta aí de ter o conforto realmente de uma SUV. Ela tem controle de rádio e o telefone também você pode controlar aqui pelo volante, que também tem uma pegada muito boa, muito gostosa. E quando você põe a mão no volante, você não encosta nos controles, então gostei bastante. Tem controle de ar condicionado aqui no meio do, do painel de fácil acesso, lembrando que o ar condicionado é do é Só faltou uma saída de ar condicionado para quem sentar lá atrás. Ela também tem travamento de das portas por senha que fica aqui na lateral da minha porta aqui do motorista. É, ou seja, se você vai para a praia, por exemplo, quer cair no mar, mas não quer carregar a chave do carro, nada, você deixa tudo aqui dentro, inclusive a, a chave do carro, e consegue travar e destravar o carro. Só usando a tua senha aqui na porta, o que é uma mão na roda também, dependendo do lugar que você vai. Lembrando que, falando um pouco mais de segurança, ela tem sete airbags, claro, também tem controle de tração, controle de estabilidade, assistente de, de rampa, sensor que detecta também ciclistas e pedestres né, em torno do carro e traz também o sistema de frenagem de emergência. É, eu achei ela muito completa e achei tudo. Aqui dentro, muito bonito e realmente muito confortável. Ela é super macia e gostosa de dirigir. Inclusive, nessa semana que eu fiquei com ela, eu peguei bastante estrada, fui bastante aí para São Paulo. E realmente é um carro que você não cansa de dirigir, muito pelo contrário, você tem um super prazer em dirigir. Então, na minha opinião, está mais do que aprovado aqui dentro o conforto e, inclusive, essa proposta de ser uma picape com conforto de uma SUV. Então, é uma ótima compra. Fica aqui a minha opinião. Bom, falando rapidamente aqui da, do motor, então entra em cena agora a Paula Mecânica, mas aqui é muito tranquilo. Esse motor, na verdade, é o famoso EcoBoost que a gente já conhece da Ford. Nesse caso aqui, 2.0 Turbo. É, ele tem 253 cavalos, e aqui eu tenho que fazer uma pequena correção do que eu falei lá no começo do vídeo. Eu disse que ele era mais que ela era mais potente do que a Maroc V6, mas na verdade ela é mais rápida. Do que a Maroc V6, até pelo é, peso potência, mas a Maroc tra traz 3 cavalinhos a mais só é, de potência. Por isso que na relação peso potência, a Maverick acaba sendo mais rápida do que a Maroc V6. Mas falando então do, do motor, como eu já disse, 2.0, 253 cavalos, com 38,7 kg de torque. É, esse motor traz duplo comando no, no cabeçote, também é, movimentados por corrente e a famosa injeção direta e aqui eu vou fazer rapidamente uma observação se você já assistiu o vídeo que eu falei da das Commander, se você não assistiu eu vou deixar aqui então é, eu falo um pouquinho também sobre a injeção direta os cuidados que a gente tem que ter com ela aqui é a mesma situação então não é desse motor que eu estou falando especificamente mas é de todos os motores que têm injeção direta então sempre dá uma atenção é, para admissão ter aquela preventiva de olhar como é que está né, a carbonização das válvulas dos dutos de admissão isso é sempre importante, lá com seus 60 mil quilômetros, dar uma olhadinha, acompanhar sempre de perto, mas no mais é um motor muito potente, como eu disse, a relação motor e câmbio nesse carro é perfeita, o câmbio responde muito rápido, a arrancada do carro é muito rápida, é, então não tenho o que dizer mais desse motor, a não ser que a Ford está de parabéns, porque a Maverick veio muito bem equipada é, na relação motor e câmbio. Bom, então aqui termina a parte da Paula mecânica e tá aí então para vocês esse motorzão lindo. Bom, quero finalizar esse vídeo deixando as minhas impressões. Eu, particularmente, achei sensacional tanto o visual do carro como o conforto, realmente a proposta da Ford de trazer uma picape com conforto de uma SUV, foi, esse, esse objetivo foi alcançado com sucesso, o carro é muito confortável, vocês podem ver inclusive que ele não é alto, o que facilita muito a entrada e a saída do veículo, tanto nos bancos da frente quanto nos bancos de trás, então eu fiquei muito impressionada positivamente com o carro, acho que é uma ótima opção de compra, como eu disse para vocês, ela não tem uma rival direta aqui no Brasil, mas com certeza é uma grande opção para quem precisa de uma picape, de repente para carregar alguma coisa, mas não quer abrir mão do conforto, da segurança de um carro de uma SUV. Então vou finalizando esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você não é inscrito ou inscrita no canal, já se inscreve, ativa as notificações e agora é a hora de deixar o like se você gostou do conteúdo. Não esquece também de deixar aqui embaixo o comentário de o que você achou desse carro. Então, eu agradeço todo mundo que ficou comigo aqui até o final. Até o próximo vídeo. Tchau.